irei apresentar um trabalho desenvolvido na área de animal design, um projeto para um cão com dermatite atópica. Começo com uma citação de um pensador do Renascimento que está cada vez mais atual. As áreas de atuação do animal design são basicamente o pensar no bem-estar dos animais, não só os domesticáveis, e de estimação, mas também todos os animais, independentemente do seu habitat, desde que haja possibilidade de intervenção por parte do design. Animal design difere um pouco do pet design, que são objetos, na sua grande maioria, pensados para a decoração do lar, onde o foco principal é mais o dono do que o próprio animal. Um exemplo de pet design que pode ser pensado como animal design. Quando um cão come muito depressa, em alguns casos pode posteriormente vomitar. Quando isso acontece, os donos procuram ajuda de veterinários ou em lojas da especialidade, na internet, etc. Algumas soluções passíveis de encontrar no mercado. Sem dúvida, a imagem da direita é que se aproxima mais de um pensamento de animal design, em que é colocada uma pequena porção de comida em cada buraco, obrigando o cão a comer mais devagar. As outras são um pouco frustrantes para os cães. No entanto, todas elas funcionam bem. Outras soluções de design com foco no, nos animais são mais técnicas, como as ligadas às práticas veterinárias. Animal design quer estar no equilíbrio entre a parte técnica e emocional. Referindo a Donald Nerman, no seu livro Emotional Design, animal design estará mais próximo da área reflexiva e pet design mais próxima da área visceral, com uma emoção mais primária, mais imediata. Animal design será mais abrangente, pode pensar em objetos para estarem em casa ou na natureza, extrapolando os animais de estimação, como já foi referido aqui. O designer Ângelo Rena desenvolveu uma série de casas de abrigo em prototipagem rápida para simular habitats de insetos que nos visitam, como, por exemplo, casas para joaninhas que estão aqui na imagem. Vão aparecendo cada vez mais bons exemplos de animal design, como hotéis para insetos, polinizadores ou ninhos para morcegos, que também eles são polinizadores e controladores de pestes. As áreas de atuação do animal design podem ser a nível do habitat, poderá ser a terra, o ar ou a água, e dentro destes podemos atuar em áreas como alimentação, anidificação, abrigos, próprio habitat ou mesmo repelentes, quando se trata de pragas menos desejáveis de se ter, tentando não dizimar, mas sim afastar essas pragas. A questão de partida foi: será possível conceber uma cama para cão que permita ser usada por vários cães, possibilitando a fácil limpeza, tendo em mente que este cão tem dermatite atópica? Os requisitos foram a acomodação de vários cães de raça média e pequena, sendo um deles é atópico e, portanto, a atopia faz a escamação da pele. Facilita a limpeza, tanto pela atopia que faz a dita escamação da pele e que suja o local, como pela eventual marcação territorial que muitas vezes é feita na cama. E desta forma que permita evitar o contacto da cama com o chão para que não haja passagem de umidades. Permitir a circulação do ar, que é importantíssimo para cães atópicos, e a respiração da pele e evitar a acumulação de pós e pólenes.
Foi feita uma pesquisa do que existe no mercado. A IKEA lança em 2017 a sua linha para animais feita em colaboração com veterinários. A cama desta linha permite serem colocadas dentro da almofada algumas roupas com o cheiro dos donos e aproximar assim o animal do dono. Tem um handicap que é o ser têxtil. Não será o material mais indicado para cães com atopia porque faz acumulação de pós e pólenes. A marca Carbono, brasileira, desenvolveu também no mesmo ano uma cama de fácil limpeza, com um tecido tipo napa. Mas a napa não deixa respirar muito bem a pele. A marca portuguesa Manimal desenvolveu em 2019 uma cama de contraplacado com uma almofada hipoalérgica, mas tem uma forra também de têxtil. Com os requisitos previamente estruturados, foi construída então uma cama de tela para ver se funcionava e foi comparada com uma cama à venda no mercado, a Zoofari, que responde aos requisitos principais deste pequeno estudo. A cama Zoofari tem 1,06m por 85 por 15 cm de altura. Tem uma estrutura em tubo de ferro lacado, com ligações de cantos de plástico e uma zona de deitar num tecido e numa rede de poliéster, que está tensionada nos tubos da armação por bainhas. A cama de tela tem 1,15m por 70 por 11 cm de altura, uma estrutura em tubo de alumínio bem sem acabamento, forrada por um reaproveitamento de tela de poliéster microperforada para impressão digital, esticada pela parte de baixo com abraçadeiras de plástico daquelas comuns. No comparativo de forma-função, as duas camas são similares e acomodam os três cães. No comparativo de materiais, a tela de tecido e de rede da Zoofari é mais confortável, mas a tela de plástico da tela permite uma limpeza mais fácil, podendo-se estragar com mais facilidade e também pode ser substituída com o recurso a uma tesoura, cortando novamente a tela e braçadeiras de plástico. Na estrutura metálica, a vantagem vai para o alumínio, que é mais resistente a aços da urina, e a cama de tela não tem também peças especiais de plástico que permitem a degradação. Na higienização, a vantagem vai para a cama de tela microperforada, que permite a respiração da pele, é impermeável, portanto permite uma fácil limpeza com um pano úmido ou com a lavagem integral, sem esperar muito tempo depois que a tela fique seca. Já a tela da cama Zoofari, como é absorvente, num poliéster absorvente, suja-se com alguma facilidade, o que é necessário e depois para a limpeza, desmontar a cama toda e lavar a tela. A cama de tela é um projeto de open source que cumpre as funções básicas que eram postas à partida, permitindo aos interessados, depois de fabricar uma estrutura metálica, ser o próprio dono a fabricar o resto da cama, encontrando uma tela usada que poderá ser encontrada numa gráfica que, depois de usada, o destino será o lixo, mas poderá eventualmente ter nova vida numa cama de cão, pode ser usada no interior ou no exterior.
obrigado pela vossa atenção. Okay. Muito obrigada por esta intervenção. Não sei se alguém gostaria de colocar também alguma questão no âmbito desta apresentação. Eu não quero dominar com as questões, mas não posso deixar precisamente de parabenizar o Fernando Miguel Marques pelo obrigado. Trabalho que está a desenvolver e sobretudo por estes resultados que nos trouxe. Não há dúvida que muitas vezes nós consideramos, não ouvimos os utilizadores finais e os animais são utilizadores finais. E por isso, quando eu digo ouvir, é precisamente ter a atenção necessária, é conhecê-los, é tentar perceber as suas necessidades antes de começar a desenvolver objetos que nós consideramos que são interessantes, que nos agradam a nós, como ele muito bem dizia no início. Mas que na realidade, por vezes, não são os mais apropriados para os animais. São trabalhos como este que mostram que é possível, efetivamente, o design ter uma atenção especial, não só sobre o humano, mas também sobre o animal. E esta interação é extremamente positiva. Ainda há pouco tempo também segui um trabalho da Isabel Rego, que fez próteses para cães e gatos, utilizando a prototipagem rápida, não como um processo digamos, de modelo, mas mesmo encontrando a prototipagem rápida com a possibilidade de poder ser uma forma rápida, quase, de adaptação às necessidades de cada animal, um trabalho experimental. Também muito bem conseguido. E cá está, tal como este que o Fernando acabou de nos mostrar, são trabalhos que mostram que o animal design, ou seja, o foco no animal, foco no sentido de o ouvirmos, de o entendermos, já que ele se expressa também de várias formas, não é? Ele tem sentimentos, tentarmos perceber as suas necessidades e responder. E este é um trabalho extremamente importante. Por isso, o design está de parabéns aqui mais uma vez. Era só isso que eu queria dizer. Um trabalho, não conhecia este trabalho e gostei imenso. Parabéns. Obrigado.